Bom dia a todos. Alô. Dá para baixar um pouquinho? Alô, alô. Alô, som. É, legal. Então, bom dia a todos. Vamos falar hoje sobre firmwares para dispositivos móveis embarcados, celulares e roteadores, basicamente. Meu nome é Fernão, eu tenho 37 anos, faço 38 semana que vem. Eu sou professor de história que virou analista de sistemas e mexo com Linux desde 99. Vejam só quanto tempo já faz. Muita coisa mudou desde quando eu comecei a mexer com conectiva. Hoje em dia mexo com Arch. Mas uma coisa que eu já tinha me ligado naquela época, e para mim continua sendo verdade, é essa questão de que o software livre, software de código aberto, ele é um código que tem muitas utilidades, e para a quantidade de dispositivos que nós temos hoje, é bastante necessário usar isso. Então, por isso que estou trazendo essa experiência que eu tenho mexendo com esse tipo de dispositivo. Então, para quem quiser encontrar Facebook, LinkedIn, Telegram, tal coisa, e também os slides dessa apresentação vão estar nesse endereço assim que eu conseguir acesso ao Wi-Fi para poder sincronizar tudo. Então, tenha um pouquinho de paciência. Então, sobre os tópicos que a gente vai tratar, é importante saber que isso aqui é para fins educativos. O que vocês fizerem com os vossos dispositivos é de vossa responsabilidade. Eu poderia falar, não tentem isso em casa, mas a ideia é exatamente que vocês tentem em casa. Então, la garantía soy yo. O que eu falo aqui é funcionou na minha experiência, funcionará para outros dispositivos IoT. E todo mundo sabe dos riscos envolvidos. Pode brincar, pode perder, sim, mas a gente vai conversar sobre isso bastante na sequência. Então, eu peguei a frase do Julian Assange, que é a privacidade para os pequenos, transparência para os grandes, e fiz uma pequena adaptação. Eu acredito que usuários, sendo os pequenos, eles têm direito à privacidade e liberdade. E liberdade, eu quero dizer aqui, como o Richard Stallman diz, liberdade de software, de poder mexer, de poder fuçar o código-fonte. Só que o problema é que isso deixa pessoas, detentores de copyrights, patentes, tal e coisa, esse pessoal fica meio chateado com esse tipo de coisa. Eu não estou nem aí para ele. Para eles, o que tem que haver é transparência e responsabilidade. Por causa que, observem, vejam dispositivos IoT, vejam celulares, vejam roteadores e, com perdão do termo, vejam que merda de software fazem os fabricantes normalmente. E mesmo fabricantes como Samsung, mesmo Google, eles são coisas problemáticas. Então, eu não vou entrar em maiores méritos aqui de open source, free software, mas é apenas para ter na cabeça que o software, ele precisa ter filosofia, ele precisa ter uma filosofia livre, mas ele também precisa funcionar. Então, a gente vai falar dessa simbiose, desse yin-yang entre software livre e software que funciona. E é um ditado bastante antigo, que também eu adaptei: o preço da liberdade é a eterna vigilância. E estamos falando de liberdade de software, estamos falando de privacidade de dados, porque depois de Facebook, Google, Cambridge Analytica, todas essas notícias recentes, a gente sabe que a gente tem que ficar de olho, porque se deixar fabricante, se deixar grandes empresas sozinha com dados, com decisões importantes, a gente sabe o que acontece. E não é muito diferente de um monte de adolescente na praia. Eles vão fazer o que eles bem entenderem e dane-se o resto do mundo. E, por fim, a ideia é que um sistema, ele deve ser seguro, mesmo que tudo que exista sobre aquele sistema seja conhecido, seja de conhecimento público.
exceto a chave, exceto a password, exceto aquilo que, que autentica, que identifica um usuário dentro do sistema. Essa frase aqui eu empresto de um cara chamado, de um francês chamado Auguste Kertjikoff. Ele previa isso para sistemas de criptografia nesse ano aí, mas é um conceito muito útil para o que nós estamos falando. E cada um, como eu falei para vocês, escolhas e tal, então escolham a cor da pílula que vocês quiserem, vai ter um pouco para todo mundo, mas obviamente muito mais para o pessoal da pílula vermelha. Então, por que criar e modificar firmwares? Primeiro de tudo, porque a gente pode. É legal, é divertido. Tá, divertido talvez esteja forçando a amizade. Mas é um negócio que a gente pode fazer, não é legal. E aproveitar enquanto a gente ainda pode para fuçar. E também porque devemos, como eu falei, não dá para deixar isso exclusivamente na mão de fabricantes. Isso tem que ir para. Tem que estar na mão do usuário, tem que estar na mão das comunidades, por causa que são essas pessoas que usam, são essas pessoas que sentem onde que o calo pega, e principalmente elas não são pautadas por planos de negócios. E também porque eu não quero ser da Marinha quando eu posso ser um pirata. Eu esqueci de mencionar que eu sou membro do Partido Pirata do Brasil também. Então, é muito mais legal ser um pirata por causa que é o meu dispositivo, minhas regras. Eu digo o que vai rodar naquele dispositivo, eu quero saber o que está rodando ali dentro, é meu direito e eu vou fazer acontecer. E também porque firmwares customizados, normalmente eles vão ser superiores aos originais. É uma declaração corajosa, esta minha parte, mas não me convenceram do contrário ainda. Eu gosto de pensar nessa coisa de mexer com firmwares mais ou menos como uma forja. Tempos de ferreiros, coisa e tal, nós fazemos o nosso software, nós tomamos, customizamos essas ferramentas, fazemos as coisas para nós mesmos. Mas também é legal a gente parar para pensar no, em quem que é sujeito, quem que é objeto. Nós temos que ser o sujeito, nós estamos segurando o martelo, nós estamos usando bigorna, nós estamos usando metal incandescente, e não é os fabricantes que estão no martelo e nós somos o metal a ser moldado, ou quem sabe até mesmo a inteligência artificial. Por isso que nós devemos. Porque afinal de contas, o ferreiro ele usa o martelo e a bigorna para moldar o metal, não muito diferentemente do desenvolvedor que usa hardware e software para alterar um código-fonte. Então, sobre a IoT, realmente precisamos conversar sobre isso, porque a coisa está bem feia. Pergunto para vocês, é possível confiar em software usado para IoT do padrão? Não vão pelo que eu falo, falo pela experiência de vocês. Sim ou não? Não? Só um, só um acho que não. Legal. Como eu falei, você tem muito esforço de vendas, de marketing, pessoal falando, ah, porque a IoT vai resolver todos os problemas, não importa se são problemas reais, imaginários, a serem inventados ou ainda não, mas o software ele é visto como um custo. O software ele é visto como algo, não só que é custoso, como é algo não monetizável, e vai dar muita dor de cabeça para os fabricantes, porque eles têm que continuar mantendo suporte, além do tempo que estava previsto, do plano de venda deles, do calendário de vendas, então vai ter um problema, vai ter um conflito de interesses muito grande aqui. Então, acaba chegando uma situação de falhas mais sistêmicas do que pontuais, porque você tem esse ciclo de vida esgotado. Esse é o principal problema, tanto de celulares quanto de roteadores. Quantos de vocês aqui têm um dispositivo Android? Quantos de vocês atualizaram esse Android de vocês nos últimos 6 meses? Um ano. Pois é, 6 meses a um ano é um limiar que já é considerado, o software já é considerado inseguro, por causa que várias falhas de vulnerabilidade, várias vulnerabilidades foram descobertas, modificações surgiram, várias coisas mudaram. Só que esse ciclo de vida aqui, ele tem um problema, que é o problema do cachorro que tem muitos donos. Vamos pensar. A gente tem o Android feito pelo Google. O Google, ele licencia o Android para o fabricante do celular, que por sua vez vende para a operadora de telefonia, e aí vai chegar no usuário. Então temos um software um software que é um cachorro que tem quatro donos. O que acontece com um cachorro que tem muitos donos?
ele vai morrer de fome, ele vai acabar criando, ele vai desenvolver doenças, ele vai virar praga, por causa que ninguém está cuidando, ninguém está tomando conta. Então, nós temos um problema de segurança. E também, como eu falei para vocês, é um software ruim, normalmente. Eu não gosto de generalizar, eu acho complicado, mas eu vou abrir uma exceção para essa regra. Software da IoT, via de regra, é ruim, é fraco. E é tanta coisa que você vê, que você começa a pensar se é bug ou se é feature. Se é difícil você saber onde que termina a maldade, a má intenção, onde que começa a negligência, onde que é a ruindade mesmo dentro de software embarcado. Apenas para ilustrar isso, segurança por obscuridade. Todo mundo aqui já ouviu falar nisso? Quem nunca ouviu falar em segurança por obscuridade? Segurança por obscuridade é quando você cria camadas não técnicas de dificuldade para tentar que seja mais seguro. Nessa brincadeira de você criar essas dificuldades, você pode usar, por exemplo, numa interface web, você usa recursos de JavaScript ou de CSS para ocultar features. O usuário normal, ele vai ser enganado por isso, mas um usuário um pouco mais avançado, um usuário que sabe mexer num debugger de um browser, ele vai abrir lá, ele vai ver que tem mais código, vai começar a futucar, e aí ele vai encontrar uma coisa que ele não era para ter encontrado, que estava escondido por causa... Ele não estava escondido por autenticação, não estava escondido da maneira como deveria ser escondido, ela estava escondida por outra coisa. Então, estavam tentando obscurecer esse segredo, que é uma questão que qualquer pessoa que esteja falando de segurança de maneira séria, ela vai falar segurança por obscuridade, é burrice. Então, vamos fazer uma pequena retrospectiva desde o último FISL, por isso que eu peguei 2016-2018. Vamos ver como que estava... pegar alguns pontos-chave desses dois anos para ilustrar isso que eu estou falando. Eram dados de 2015. 80% dos dispositivos Android eles eram considerados inseguros. Dispositivos inseguros, ou seja, eu não lembro se dessa pesquisa especificamente era 6 meses ou 1 ano. A última atualização do Android. Então, 4 em cada 5 dispositivos estavam desatualizados. Isso em 2016. Todo mundo achava que isso seria um grande problema de segurança, isso ia dar caca algum dia, mas a caca que aconteceu realmente foi com roteadores. Quantos de vocês já tinham ouvido falar desse nome sublinhado aí, Mirai? Algum de vocês já tinha ouvido falar? Pois é. Deveriam, por causa que o Mirai ele quebrou um recorde em setembro de 2016, que ele, OVH, é um provedor de internet francês. E esse Mirai ele é um malware, é um código que transforma dispositivos embarcados, IoTs, como roteadores, como câmeras IPs, dispositivos expostos assim. Ele transforma eles em zumbis, ele infecta, toma o controle, e faz ataques conjugados. Então, escolheram esse provedor francês, o OVH, e lançaram um DDoS, que é um ataque de negação de serviço distribuído, que atingiu 1 terabit por segundo. Gente, 1 terabit por segundo é coisa pra cacete. E isso graças a uma quantidade de centena de milhar de dispositivos que estavam infectados, que faziam parte dessa botnet, e logo depois conseguiram derrubar o DynDNS. DynDNS ele é um provedor, como o próprio nome diz, de DNS, do qual empresas como Amazon, como Airbnb, como GitHub e outras várias famosas, elas dependem. Então, derrubou o DynDNS, derrubou metade da internet. Eu tive nesse dia cliente querendo lançar produto novo no site dele. O site dele estava fora do ar, porque a Amazon estava fora do ar e não havia nenhuma previsão de quando que a Amazon ia voltar para o ar, nesse nível, por causa dessa desgraça do Mirai e, em boa parte, por causa de routers e câmeras IPs infectadas. Aí, nessa época, acabou se inaugurando um negócio que foi conhecido como MaaS. Todo mundo já ouviu falar em Softwares as a Service, Platforms as a Service
Isso aí era malware as a service. Isso é um negócio que vocês procurarem em deep web, coisa e tal, vocês vão encontrar serviços de malware como serviço de cloud ou outras coisas. O problema é que coisa ruim não vem sozinha. Coisa ruim vem acompanhada de outras coisas. E mutações, aí estamos falando. Uma delas, que é a primeira ali, ela é bem interessante de ser mencionada. Breakerbot quer dizer robozinho que brica, robozinho que estraga dispositivo. Sim, é exatamente o que esse malware faz. Ele supostamente diz o autor dele que esse Breakerbot ele foi criado para para encontrar dispositivos infectados, em vez de colocar eles numa botnet, brinca o dispositivo, inutiliza, acaba com ele, esteriliza. Mais ou menos como se for, como aquilo que eu estava falando para vocês, o cachorro com muitos donos, mais ou menos como se ele sacrificasse cachorros de rua com raiva. Era essa a justificativa do vivente. Os outros ali são mutações que fizeram... normalmente serão mutações para modelos específicos de routers ou para modelos específicos de IoTs em geral. Reparem uma coisa interessante. Mirai, Satori, Okiru, Masuta são todas palavras japonesas. E o pessoal adora nomes, assim, eles geralmente são dados, uma coisa tem a ver com outra. Pessoal que manja, isso aí é de pessoal que manja dos mangá, dos anime japonês e coisa e tal, tem referências disso aí. Aí, teve também dois vazamentos de dados, que foi Shadow Brokers, que vazou um monte de exploits Zero Day, códigos e frameworks do Java 4 de malwares que eram usados pelo Serviço de Inteligência dos Estados Unidos, NSA especificamente. E teve o Vault 7, que foi um vazamento de dados do Wikileaks, também de dados semelhantes. Aí aconteceu o seguinte, você já tinha um malware voltado para IoT, você tem mutações que começam a surgir, muitas aspas nessa hora, naturalmente, aí você tem um monte de outros exploits que eles têm uso facilitado em um direcionamento específico. Esse uso direcionado é o seguinte, o pessoal começou a divulgar código-fonte. Códigos em C, códigos em Python, pouco importa. Aí, neguinho começou a compilar para Windows, para Mac, para um monte de coisa. Aí começou a distribuir. Aí o pessoal começou a modificar esses distribuidores. Então, era um negócio que... você pega os vazamentos de dados puro, é difícil de lidar com aquilo, mesmo para quem entende, para quem é desenvolvedor, se admin, coisa e tal. Agora, aqui você já tem o negócio pronto. Então, aí você, isso que eu falei para vocês de malware as a service, a gênese disso vem exatamente daqui. E aí, é isso que surgiu, não muito tempo atrás, o VPN Filter. Quem aqui de vocês ouviu falar desse VPN Filter? Ninguém? Um? Pois é, mas eu tenho quase certeza que disso vocês ouviram falar. Instruções do FBI falando para rebootar o seu roteador, por causa que o seu roteador pode ser que esteja infectado. Quem aqui ouviu falar disso? Olha lá. O legal é o seguinte, a primeira lista que saiu dessa sobre o VPN Filter, o roteador que eu tenho, que é o roteador do meu provedor de internet, ele não estava nessa lista. Passou-se algumas semanas depois que eu fui ver a atualização da lista aí que eu vi que estava lá e foi umas duas noites sem dormir praticamente. Porque a gente não sabe qual é a verdadeira extensão do impacto. Lembra que eu falei para vocês do cachorro com muitos donos? Eu falei para vocês do celular. Aqui com roteadores a gente também tem... Desculpa. Aqui com roteadores a gente tem um problema semelhante. Porque a gente tem... o fabricante do roteador, a gente tem o provedor de internet e a gente tem o usuário. Então, o usuário reclama sobre o roteador para o provedor de internet vai falar que é culpa do desenvolvedor. Reclama com o desenvolvedor, ele vai falar que não podemos fazer nada porque nós não lidamos com consumidores, nós lidamos com provedores.
Então, nesse jogo de empurra, o cachorrinho morreu de fome. E aí voltamos aos Android. Quantos por cento vocês acham da fauna Android está segura hoje em dia? Zero. É. Bom, defina seguro, aí temos toda essa questão. Mas o número em questão ele está mais na casa de 60%, considerando Android 7, coisa e tal, então está baixando e principalmente a natureza do Android foi mudando. E o approach do Google em relação a fabricantes também mudou, que é uma coisa que acaba beneficiando. Então, isso que eu falei para vocês aqui do problema do Mirai, que é uma forma mais visual. O pessoal do fundo está conseguindo enxergar aqui? Então, lá no topo nós temos a internet. O roteadorzinho ali é o único... É toda a porta de saída e entrada de internet para toda aquela cacetada de dispositivos que está ali. O problema é o seguinte. Lembra que o FBI mandou rebootar o roteador para você se livrar da fase 2. Quando estamos falando em fase 2, isso pressupõe uma fase 1. Então, aqui a gente está numa situação na qual a gente se conformou que o router do provedor de internet... ele está infectado e ele vai continuar infectado pelo futuro previsível. Não... Qual é a expectativa de que sejam feitos patches? Sabe Deus. Eu não sei. Dado minha experiência no assunto, tanto o meu provedor de internet quanto o fabricante do roteador, eles vão me ignorar e não vão querer ouvir falar o que eu tenho pensando a respeito disso aqui. Porque o problema é o seguinte... Se a solução é um factory reset, se a solução é um reboot, já nos conformamos que o roteador está infectado. O problema é que ele pode voltar a ser um bot a qualquer momento. Se você explica isso para um médico, sabe o que ele vai falar para você? Ele vai falar, é como se o roteador estivesse com AIDS. É exatamente isso. Por causa que essa infecção, essa fase 1, ela por si só ela não faz nada. Não vai fazer isso. O roteador não vai. Você não vai ter dados interceptados, nada vai te acontecer por causa disso sozinho. O problema é, além de serviços de rede como DNS, como DHCP, Wi-Fi, coisa e tal, além dos próprios dados, eles estão sujeitos à interpretação. O PITM é Person in the Middle, pessoa no meio, ataque. Imagino que todos aqui estejam familiarizados com isso. Porque você tem protocolos como UPnP e Samba, que são protocolos que são vetores de autopropagação. Eu não tenho isso na minha rede. Se você tiver DLNA, você tem. Se você tiver NAS ou storage remoto por rede, você tem. E esses são os maiores exemplos. Então, através desse router infectado, se você pegou uma mutação do malware que se espalha através de UPnP, e aí aquele computador Windows lá do canto, você usa ele como DLNA, ou aquela TV Sony ali que você comprou na Copa passada, ela está há 5 anos já sem ser atualizada, esse tipo de coisa. Então, você tem aqui um dispositivo, o router, que... ele pode ser usado numa botnet e ele pode levar com ele mais uma meia dúzia de outros dispositivos para ajudar nesse ataque concentrado em cima de algum alvo. Então, uma mitigação possível aqui seria você desabilitar o máximo possível de serviços de rede desse roteador. Você coloca um outro dispositivo com um firmware que você confie, que faça o provimento desses serviços, e você consegue, dá uma aliviada. Se for uma pessoa tecnicamente capaz, usar dispositivos livres também dentro da sua rede vai ajudar bastante. Então, como eu falei, você coloca esse dispositivo e você ainda pode, dependendo do recurso que você tiver aí, você ainda pode colocar...
colocar outros, outros serviços dentro desse roteador, como, por exemplo, o Snort. Vocês sabem, todo mundo aqui sabe o que é Snort? Quem não sabe? Snort é um acrônimo cujo significado agora me escapa. É um programa para monitoramento de rede, para você... análise de logs de rede, pode ser de um único dispositivo ou distribuído entre vários, e aí você cruza isso com fingerprints que tenham identificação de malware, para daí você saber se tem alguma atividade estranha dentro da tua rede. E como eu falei, isso aqui é uma mitigação. Mitigação quer dizer que não eliminamos totalmente o risco. Qualquer solução definitiva não vai ser definitiva. Qualquer solução não será definitiva se não estivermos falando em patches, em atualização do sistema e o Java 4. Uma outra questão aqui é a seguinte. Tudo isso que eu estou falando é um pouco abstrato, por causa que estamos falando de ameaças externas, coisas vindas de fora. Talvez nós não sejamos tão legais quanto imaginemos e que vamos ser alvos de alguma coisa. Só que aqui, isso que eu falei de riscos na LAN, estamos falando da parte interna. No modelo anterior ali que eu mostrei para vocês... Desculpa. Aqui nós temos esse roteador como provedor de DHCP, DNS, Wi-Fi e tudo mais que seja relativo à rede. Se esse dispositivo ele é vulnerável para fora, significa que ele é vulnerável para dentro, normalmente. Então, se você tiver algum atacante dentro da tua rede, você também está sujeito a esse tipo de coisa. Ah, mas ninguém vai atacar a minha rede, coisa e tal. Bom, todo mundo tem ex-namorada, todo mundo tem irmão mais novo, essas coisas. Então, às vezes não precisa ser um Estado-nação que vai hackear o teu dispositivo. Às vezes pode ser alguma pessoa próxima. Então, não ter dispositivos expostos faz bem para todo mundo. Então, fazendo firmwares customizados, você quebra esse ciclo de dependência em relação aos vendors. Você passa a ter a possibilidade de instalar patches, instalar atualizações, aprimorar o sistema, você tem mais funcionalidades e você não precisa se incomodar com o calendário do vendor. Isso aqui é específico de celular. Você vai ter controle sobre todas as features, por causa que você provavelmente vai se tornar root no decorrer do processo. E é assim que tem que ser, por causa que você pode, por exemplo, arrancar fora aquela montoeira de software do Google, do teu provedor de internet. Pergunta, quem é que usa Samsung Apps? Tudo isso de gente que usa Samsung Apps. Olha só, quantos de vocês já desinstalaram Samsung Apps dos vossos celulares? Olá. Então, é por isso, por causa que se você... Só aqui, tá? Só nisso de você tirar esse bloatware, você já vai ter uma melhor performance do celular, fatalmente. Porque, você vai ter RAM desocupada, você não vai ter Samsung Apps fazendo sabe Deus o quê. Ah, Samsung Apps é código fechado, tá? Você não sabe o que ele está executando ali dentro. Você vai ter mais espaço em disco. Vocês ficariam surpresos de ver a quantidade de lixarada instalada em celular e a quantidade de espaço que você libera depois de arrancar fora essa lixarada. Overclock, eu imagino que todo mundo saiba o que é. É você pegar o processador do dispositivo e colocar ele numa frequência acima da, entre aspas, recomendada. Há quem goste, há quem curta, eu pessoalmente não sou muito fã, por causa que isso é um negócio que degrada a vida do hardware. Mas quem quiser fazer, faz, está tranquilo. Undervolt é uma característica bem interessante, por causa que ela nos permite tirar módulos, funcionalidades do kernel do Android, coisas que não utilizaríamos, o que resulta numa performance melhor da bateria. Undervolt é de voltagem mais baixa. Se você tiver um sistema que consuma menos bateria, óbvio, a bateria dura mais. Segurança.
Vocês sabiam que tem fabricantes, vendors de distribuidores de software Android, que eles mentiram sobre o patch level deles? Sim, mentiram. Quando você fala que você instalou, mas você não instalou. Só que aparece para o usuário como se tivesse instalado. Ah, mas fabricantes jamais fariam isso. Pois é. Teve pesquisadores alemães que descobriram, fizeram uma pesquisa, que demonstrou que os caras falavam que estava patch level de, vamos dizer, maio, e aí você via vulnerabilidades que foram descobertas em abril, que o seu dispositivo ainda estava vulnerável. Então, não dá para confiar nesses caras, por causa que exatamente falta transparência. E também a gente não sabe o que, que eles. Quer dizer, a gente sabe. O que eles vão fazer com os nossos dados? Acaba sendo uma situação na qual o dispositivo trabalha contra você. Eu não gosto de ter um negócio no meu bolso que fica comigo o tempo todo do qual eu tenho que ficar desconfiado e ficar, meu Deus do céu, o que eu vou colocar aqui dentro? O Google vai saber? E eu também não quero me conformar com está tudo perdido, todo mundo já sabe tudo ao meu respeito e acabou. Não, eu acho errado. Eu acho que segurança de dados é uma das grandes batalhas pela frente. E, por fim, como eu falei para vocês, ciclo de vida prolongado. Por causa que vocês têm um dispositivo que foi comprado há 2, 4, 5 anos atrás, que pelo ciclo de vida do fabricante já acabou, mas ele continua funcionando. Além desse celular aqui, esse aqui é um S7. Eu comprei esse ano e não pretendo trocar tão cedo. Eu tenho, em casa funcionando um S3 e um S4. E que continuam sendo hardwares relativamente decentes. O problema é que chega uma. O S3 ele tem um grande problema, que ele não tem 4G, por exemplo. Isso não tem como contornar. Agora, o S4 ele tem 4G. Então, assim, em termos de conectividade de dados, pelo menos está num nível equivalente. Mas não são só flores, não é só alegria, não é só diversão. Há problemas. Mas vamos ver esses problemas. Perde-se a garantia do fornecedor. Tudo bem, vamos falar sobre essa garantia. Aquela garantia de 3 meses da loja de celulares, garantido no máximo 1 ano do fabricante, se tiver tudo isso, e atualizações oficiais que, bem, elas nem sempre vêm. Quem tem qualquer coisa abaixo de S6, por exemplo, já não teve o Android 7. Todos sabemos. Então, perder garantia e atualizações oficiais, isso é um problema bem relativo. Agora, esse aqui, sim, ele existe. Esse aqui, ele existe e não tem muito o que fazer além de mitigar, contornar. O risco de brincar, ele sempre vai existir por causa que é uma operação delicada. Não tem como contornar isso. A parte boa é que existe esse site, e o contraste de cores que eu escolhi foi horrível. O fórum do XDA Developers. Tudo que vocês quiserem encontrar de dispositivo, e não é só Samsung, é LG, é Motorola, é televisão, é o cacete, é A4, vocês vão encontrar nesse lugar. Regra de ouro, gurizada. Enquanto você não tiver um problema de hardware, o dispositivo ele não está bricado. Há uma diferenciação que fazem entre o chamam de hard brick e soft brick. Soft brick, como quando, por exemplo, você instala no processo de instalação do software, você tem algum problema, você tem que voltar, repetir o processo desde o princípio. Se você não repetir o processo, o dispositivo ele não funciona. Mas repetindo o processo, você consegue restaurar a normalidade. O grande problema é o seguinte: quando você tem. Isso vale mais para roteadores. Se você, por um acaso, bricar o dispositivo, você vai precisar de algum outro tipo de acesso para conseguir instalar o sistema, para conseguir recuperar. Então, a regra de ouro é que, enquanto não tiver problema de hardware, dá para fazer alguma coisa. Pode ser difícil, pode requerer ferro de solda, coisa e tal, mas geralmente dá. Então, assim, não desistam tão facilmente.
Causas mais comuns. Erro humano. Sempre. Eu tô com dois dispositivos brincados na minha mochila. Eu, que sou o cara que manja dos paranauê de fazer flash de firmware, eu me tranquei para fora de dois roteadores. Parabéns para mim. Então, eu trouxe para cá eles para que algum amiguinho que manje dos negócios de ferro de solda, solde quatro pininhos que me permitam acessar o roteador por porta serial e aí eu consigo fazer. Esse negócio que eu falei para vocês de pesquisa e falta de atenção, a falta de atenção ela sempre vai existir, normal. Agora, pesquisa... desculpa, pesquisa eu falarei na sequência. Causas técnicas, particionamento. Quando você está falando do storage, tanto de roteadores quanto de celulares, a tabela de partição de dados ela é na base de kbytes. Então, um kbyte para a direita ou para a esquerda já ferra a partição seguinte, o que, por sua vez, compromete o sistema como um todo. Então, muitas vezes, geralmente, quando você tem algum problema, um erro de transmissão, alguma coisa assim, acaba a causa raiz, a causa técnica do problema é particionamento. Então, consertando seu particionamento, você conserta o dispositivo. E isso também é um grande obstáculo para você hackear dispositivo, por causa que é software fechado, se não é fechado, não tem documentação, e você tem que fazer a coisa na base de tentativa e erro. Então, você saber qual é a especificação técnica correta para você poder construir um firmware específico para, digamos, uma televisão, isso é complicado, e via de regra, o grande problema é o particionamento. Drivers. O legal de drivers é que volta e meia o dispositivo ele vem bricado de fábrica. Erro de produção, normal, até certo ponto acontece. O roteador que eu trouxe aqui, que se der tempo eu mostro como exemplo, eu comprei ele bricado. Cheguei no Paraguai, isso 2010 mais ou menos, comprei o roteador, aí legal, acabei não testando na hora, cheguei em casa, liguei, ligou, funciona, beleza. Tem Wi-Fi, mas a placa de rede não funcionava. Eu não tinha internet no roteador. Aí vai me adiantar legal pra caramba. Porque aquele roteador especificamente, ele era uma versão ligeiramente diferente de um modelo anterior. Eles mudaram a placa de rede, só que não trocaram o driver da placa de rede dentro do firmware, que eles próprios fizeram. Estamos falando de firmware original. Aí quando eu instalei o OpenWRT, eu consegui trazer ele de volta à vida. Depois eu acabei brincando ele de tanto fazer experiências e coisa e tal, e inclusive o nome que eu dei para esse dispositivo é Tuvlo Magno, que é o grande tijolo, uma combinação de latim e grego. Historiadores fazem esse tipo de coisa. E esse é um outro grande problema, erro de transmissão. Às vezes acontece, é um bitzinho que se perde aqui, a colar, coisa e tal, ou então falha física de cabos. Gente, quando vocês forem fazer qualquer tipo de mexida definitiva de fazer flash de firmware, garantam que vocês estão com um cabo USB bom, garantam que vocês estão com um cabo Ethernet bom, confiável, e principalmente não vão na onda de fazer para o Wi-Fi. Tá? Não tem, é muito baixo nível para o Wi-Fi, é receita para o desastre. Então, para que nada disso aconteça, pesquisa, gente. Pesquisem. Tem uma frase muito famosa de Abraham Lincoln, que Abraham Lincoln, para quem não sabe, antes de ele ser presidente, ele era lenhador. E ele falava que se eu tenho 8 horas para derrubar uma árvore, eu vou passar 7 horas afiando meu machado. Então, se vocês tiverem 8 horas para fazer um flash de firmware, passem 7 horas e 55 minutos pesquisando, porque é importante. Então, conhecer. Por causa que você vai ter essa coisa de variantes regionais. Às vezes o dispositivo brasileiro ele é diferente do dispositivo europeu, que é diferente do americano, que é diferente do chinês. E aí você encontra só a documentação de um ou de outro, e aí vai fazer flash, creu, bricou. Variações de hardware, a mesma coisa. É o que eu falei para vocês do dispositivo que veio bricado de fábrica. Sim, era um modelo diferente de placa de rede que deu caca. Às vezes é difícil conseguir diagnosticar que o problema foi uma variação de hardware como essa. Por isso, pesquisa. Saber versionamentos e nomenclaturas. Pessoa que manja desenvolvimento já não vai ter uma facilidade com isso.
Nomenclaturas, o pessoal adora colocar nomezinhos bonitinhos ou diferentes, ou que tem um significado, coisa e tal. Tipo eu que coloco o Túvulo Magno no dispositivo, essas coisas. Então, Bacon, acredite se quiser ou não, é o nome de código de um dispositivo de celular da... Eu acho que se duvidar é o Pixel da Google, não sei bem ao certo qual é. Hero LTE é esse aqui, que é o Samsung S7. Tem o Samsung S7 Edge, que é o Hero 2 LTE. Então, muitas vezes é mais fácil vocês descobrirem qual é esse nome de código do celular do que digitarem direto na internet o nome dele próprio, porque vai ter variantes, vai ter coisa e tal. Quando vocês vão no nome de guerra do dispositivo, é melhor, porque aí vocês estão mais próximos do que deveriam. Designated Driver é da nomenclatura do OpenWRT. Começou com Attitude Adjustment, depois Barrier Breaker, depois Chaos Calmer, agora Designated Driver. O próximo vai ser EE e por aí vai. A mesma nomenclatura do Ubuntu, para quem não conhece. E também... nomes como Snapshot e Trunk. Snapshot e Trunk, eles são, na falsa expressão melhor, gírias de desenvolvimento. Snapshot e Trunk, eles geralmente indicam que é uma versão, que a versão de desenvolvimento, a versão é uma versão não estável, normalmente. E aí tem que saber lidar com isso. Então, por fim, se familiarizem com o recovery mode do celular, do dispositivo de celular de vocês. Cada dispositivo funciona de uma maneira diferente. Tem alguns que você não consegue ter uma persistência de recovery, você tem que fazer um flash, jogar o recovery para RAM do celular, coisa e tal. Failsafe e serial e JTAG, aquilo ali é para roteadores. Roteadores, normalmente, eles vão ter algum modo de inicialização diferente do normal, que seria exatamente esse failsafe. Você liga o dispositivo, você espera a luz piscar de um jeito, aperta botão, ou faz, alguma chavinha que você vira na hora da inicialização do sistema. E canais externos e JTAG, serial e JTAG, seria no nível mais baixo, você usa um comunicador USB para serial, do teu computador, você joga para o dispositivo, usando esses canais ao invés da internet tradicional. Legal. E o que precisa da nossa parte para a gente mexer nesse maravilhoso mundo de firmwares? Primeira coisa que vocês precisam é de um computador com Linux. Funciona o Windows? Funciona. Mas dane-se. Pode ser uma VM. Container deverá funcionar, eu nunca testei, aí não, mas não teria por que não funcionar. O grande X da questão aqui é capacidade de armazenamento. Tanto para roteadores quanto para celulares, estamos falando aí de, sei lá, 60 GB para o normalzinho, e se for fazer para vários, tipo, vamos dizer assim, você vai fazer de celular, você baixa uns 60, 70 GB de código, que é o padrãozão, e aí para você fazer cada build individualizada, você vai gastar mais uns outros 15 a 20 GB para cada dispositivo individual. De roteadores, você vai gastar uns 20 GB mais ou menos do código normal, só que o output, a saída dele não vai ser tão grande. Mas preparem-se para ter muita capacidade de armazenamento. É legal conhecer Shell, é legal conhecer compilação, empacotamento e Git. Precisa ser super especialista nessas todas essas áreas? Não. Se você souber, tiver confortável mexendo com linha de comando, tá beleza. Não precisa ser ninja em linha de comando para mexer. É só porque acaba sendo mais fácil, porque todas as ferramentas são em linha de comando e não, infelizmente, não tem interface gráfica nem nada. Compilação no sentido de você construir, de você saber como que o processo de compilação funciona e também você já ter feito alguma espécie de, sei lá, empacotamento de software em Linux, coisa e tal, você já tem o conhecimento necessário. E Git, por causa que a grande maioria desses softwares são obtidos exatamente a partir de Git, só precisa para manter atualizado, coisa e tal. Mas, como eu falei, é conhecimento básico, não precisa ser ninja, nada disso desses assuntos. E a síntese do processo,
Você baixa, adquire o código fonte, já mostrei por onde que faz. Normalmente usando git clone, git pool. Configura para o dispositivo-alvo através da linha de comando. Opa. A hora de modificar arquivos, pacotes ou configurações é agora. Então, se você quiser incluir arquivos dentro do firmware, sim, é possível. Só que você vai estar limitado ao tamanho desses arquivos. Mas, por exemplo, adicionar a chave pública, adicionar certificado raiz, configurações de Wi-Fi, que quer que seja, sim, consegue. E isso também consegue fazer com que esse firmware já tenha aplicativos instalados que não de fábrica. Aí vai de cada um. E rodar a compilação. A compilação é executar um comandinho. O primeiro entre parênteses ali é para você fazer um make, como você faria um make normalmente num pacote Linux. Menos J2, o 2 ali ajustem de acordo com o número de cores que vocês tiverem disponíveis, número de processadores disponíveis na máquina de vocês. V igual a Y para que tenha verbose. Sim, verbose é legal por causa que se der erro, nós queremos saber onde que está esse erro. Branch Bacon para compilação de celular. Por ser Android, Google, coisa e tal, então vocês vão encontrar coisas de breakfast, vão encontrar lunch, tem vários outros comandos no decorrer do processo, mas branch é o comando com o qual você cria o firmware propriamente dito. E como já devem ter adivinhado, quanto melhor for o hardware, menor será o tempo de compilação. Por causa que aqui estamos falando de um PC, arquitetura x86. Ah, sim, tem que ser 64, tá, gente? 32 bits. O pessoal já largou o suporte para isso, eu esqueci de avisar isso. Mas você está compilando para arquiteturas ARM, você está compilando para arquitetura MIPS, está compilando para qualquer outra arquitetura que não aquela original do PC. Então, esse cross-platform, essa cross-compilation, ela demora pra cacete. Aí, uma outra coisa, não tenho medo de colocar SSD na joga armazenamento SSD, por causa que a velocidade vai bem melhor. E aí, por fim, preparar o dispositivo e instalar. O que eu usei, o que eu testei, fiz e acontecia foram esses aí. Então, TP-Link e Samsung, eu tenho um conhecimento bastante razoável a respeito do coisa. Eu sublinhei os dois TP-Links ali, porque eles são dois TP-Links que têm saída USB. Saída USB, nesse caso, para a roteadora, ela é extremamente importante, por causa que os roteadores, via de regra, eles têm um armazenamento pequeno. Estamos falando em 4, 8 mega. Mega. Megabytes. E você tendo o USB, você consegue jogar o disco do sistema para esse dispositivo USB e aí você pode instalar outras coisas no dispositivo. O Samsung, como eu falei, o S3, S4, tem um tablet antigão também. Então, o OpenWRT é o sistema para roteadores. Eu coloquei ele do lado o LED, que é Linux Embedded Development. É um acrônimo também. Ele foi um fork do OpenWRT, a parte da comunidade se rebelou, criou um fork e eles fizeram um remerge depois, por causa que a questão política ali dentro da comunidade do OpenWRT é complicado. Os outros sistemas ali, eles são potenciais alternativas. Então, de repente, o roteador do qual vocês querem mexer, ele não existe, o OpenWRT não é suportado. Beleza, vocês podem tentar o DDWRT, Gargoyle, Tomato, são outros firmwares que também funcionam. O OpenWRT ele já funciona em kernel V4, general purpose, por causa que ele é um. Ele funciona não só para roteadores, ele pode funcionar para outros dispositivos, questão de apenas de você acertar as configurações dele, entre as quais, como eu mencionei anteriormente, o particionamento. E ele é modular. O pessoal que conhece Debian, conhece Ubuntu, viu ali o APKG, já lembrou do DPKG. Sim, é a mesma coisa, é da mesma raiz. Então, permite você instalar pacotes além daqueles permitidos, limitado, obviamente, pelo tamanho do storage.
É a arquitetura MIPS 32 bits, então já são dispositivos velhos, já estamos falando de dispositivos de 5, 6, 10 anos atrás, e que eles usam chipset Atros. Chipset Atros é lindo por causa que é aberto, tem esse acesso, tem drivers livres, então dispositivos que são baseados em Atros é bastante fácil de portar para OpenWRT. E a alternativa para o Android é o LineageOS. Imagino que... quem aqui não tinha ouvido falar em LineageOS ainda? Não muita gente. O LineageOS ele é o sucessor do CyanogenMod. Imagino que o CyanogenMod vocês tivessem já tivessem ouvido falar. Ele se reconstituiu como um sistema standalone. Só que, a exemplo do Android, ele continua trabalhando com o kernel v3. Então, isso é uma limitação um pouco complicada. E as alternativas ao lado ali, o Copperhead e o Elo, eu não cheguei a testar nenhuma das duas, mas são outras alternativas também, são todos derivados de Android, só que eles têm abordagens diferentes. Eu confesso que eu não conheço muitos outros, mas coloquei pela referência. O legal do LineageOS são os derivados dele, que são o Replicante, que é um sistema totalmente livre, ele não carrega drivers proprietários, só que a óbvia consequência disso vai ser um suporte de hardware limitado, por causa que você tem um telefone celular, legal, mas ele não tem Wi-Fi, ele não tem GPS, ele não tem Bluetooth, ele não tem câmera frontal. Câmera frontal é desnecessário, mas isso é o que acho. E tem o MicroG, que o MicroG ele é uma questão um pouco mais complicada. O MicroG ele foi uma iniciativa feita para eliminar a dependência de Google Framework, Google Software dentro do Android. O problema é que para que isso aconteça, se instala um patch que permite a forja de certificados, que é o Certificate Spoofing. Então, isso é feito para que o sistema ele simule que ele é as bibliotecas do Google Play para que aplicativos que dependem do Google Play consigam conversar e funcionar naquele celular, naquele dispositivo. O problema é que o pessoal do LineageOS entende isso como uma falha de segurança e por isso eles não colocaram essa feature no código-fonte deles, e o MicroG ele é, na prática, um fork do LineageOS. Argumentam os autores desse patch que a questão de segurança, sim, ela existe, porque você permite forja de certificado, só que isso pode facilmente ser mitigado se você tiver alguma coisa ao redor dessa permissão de forjar certificado. E aí você consegue conter o problema, e aí deixa de ser um problema de segurança. Passa a ser uma questão muito mais política do que de segurança. Eu não conheço Android suficiente para poder dizer que sim ou que não. O que eu sei é que eu estou usando desde final de abril, quando eu comprei esse celular. Eu estou usando MicroG no meu celular e eu estou bem feliz da vida. O grande problema disso até agora é o do lado ali, push notifications. Eu achei que o maior problema seria mapas. Não. O maior problema foi push notifications, então mensagens de WhatsApp, coisa e tal, eu posso acabar passando batido por causa que não aparece notificações no meu celular. Vou falar mais na sequência sobre o push notifications. Tá, então, uma última coisa aqui. Não precisa ter dispositivo rootado para usar F-Droid, Yalp, DuckDuckGo e Mozilla, NLP é de Network Location Provider, que é de mapas. E também sandbox para aplicativos que são permissivos demais com dados alheios. O F-Droid ele é um repositório de aplicativos para Android livre. Vocês podem instalar, por exemplo, softwares específicos para Twitter, para Facebook, para outras coisas que isolam, não é aquela coisa do aplicativo que pede permissão de tudo que é coisa na instalação. Bom, acabei me empolgando falando de outras coisas aqui, então, rapidão sobre o Lineage. O replicante ele é sem informes proprietários.
Pressupõe-se que você, da mesma maneira como para fazer a alteração de firmware, você precisa de ter o USB Debug e Developer Options. As features dele são exatamente esse Privacy Guard, que ele te mostra, é um aplicativo que fica te mostrando a atividade de aplicações a respeito de segurança. Root Switch, que ele te permite você ligar e desligar a habilidade de root no celular. E permite instalar esse GApps, que é Google Apps, ele permite instalar num pacote à parte. Se você quiser usar Lineage sem Google Apps, beleza, só que você não pode usar software da Play Store. Para isso, você precisaria do MicroG, como eu tinha mencionado anteriormente. E também é recomendado fazer uma instalação limpa e apagar todos os dados, porque se você tiver Android com dados de Lineage ou o contrário, pode acabar dando, prejudica o desempenho do aparelho e pode causar problema de. Pode causar conflito de aplicativos, coisa e tal. Como eu falei para vocês, o maior problema foi o push notifications. Waze para mim funciona transparente usando o back-end da Mozilla. E aí, questão do push notifications, se tiver algum desenvolvedor Android aqui presente, eu adoraria conversar a respeito sobre desse tipo de coisa. E também uma outra coisa que é meio complicada é o suporte para aplicativos pagos. Sobre o OpenWRT, a gente vai ter, como eu falei para vocês, releases, que são releases estáveis. Há uma diferenciação importante se fazer aqui entre Factory Sys Upgrade. Quando você tem um dispositivo, um roteador, com o software padrão de fábrica, vocês usam esse Factory. Quando vocês tiverem esse dispositivo já com alguma espécie de OpenWRT instalado, vocês usam o Sys Upgrade. Existem builds não oficiais, Tiny é para esses dispositivos pequenos, 4 mega, coisa e tal, que eu tinha mencionado para vocês, outros que fazem Mesh, fazem VPN e Java 4. E tem essas releases, ela vem com um gerador de imagens. O gerador de imagens permite que vocês modifiquem a configuração dos pacotes dentro desses dentro do que está compilado. Permite vocês criarem perfis particulares, como por exemplo, você tirar programas que você não precisa, como por exemplo DNS Mask, se for o caso, para você poder colocar suporte a outras coisas, como por exemplo Mesh. E as custom builds que são feitas, cross-compilation, baixa-se todo o código do OpenWRT, faz toda aquela cross-compilation, e aí você constrói um sistema efetivamente individual. Você pode também usar o SDK derivado disso, que aí você compila pacotes individuais. O grande problema aqui é nessa hora dos pacotes individuais, que se dependendo da versão do kernel que você estiver usando. Ali em cima tem OpenWRT Snapshot, R6625, coisa e tal. Aquela hash ali, alguns pacotes não funcionarão por causa que eles precisam do kernel dessa versão específica, e qualquer coisa que não seja essa versão específica não funciona. E vocês têm um image generator que permite fazer essa mesma coisa de usar essa compilação já feita para criar novos perfis. Então, sempre vejam o que vocês estiverem fazendo uma build de OpenWRT, vejam se estão usando o Image Generator, que ele é pequenininho e é uma compilação muito mais rápida, só que você não tem o negócio personal, você não tem a build feita por você mesmo. Isso aqui funcionaria tranquilamente. OpenWRT Snapshot, coisa e tal, que eu tirei o screenshot ali em cima, foi exatamente de um desses que eu tinha feito. E opcional é você ter o repositório desses pacotes a serem instalados do OpenWRT, você ter esses pacotes em rede local. Aqui uma explicação sobre arquivos de interesse. Eu vou passar adiante aqui, mas isso aqui é razoavelmente autoexplicativo. E uma coisa importante de saber aqui é que se não tiver arquivo de saída, é porque deu algum problema, colocou-se coisa demais dentro do pacote, dentro do firmware, e aí você vai ter que mexer nas configurações da linha de comando. Minhas desculpas por ter esgotado o tempo, ainda haveria mais esse último slide aqui.
E eu estarei aí para responder eventuais perguntas e espero que tenha sido útil para vocês, assim como foi divertido estar aqui. Muito obrigado.